E aí galera, tranquilo? Vamos ver se pega aqui a Dermarguete. Se o Lucas não andar semana que vem com ela, ele tem um filho. Sabe criança pequena quando tu promete um presente sim e não vê a hora de chegar o dia, de ganhar e a hora? É o tom dela mais ou menos assim. Já tá numa ansiedade já que chega a dar dó. Até eu nem ia mexer nela hoje, né? Sábado. Não trabalho aqui no caso no sábado. Mas eu coloquei hoje a gente colocou o motor nela esses dias atrás, né? Daí ficou pegando o flange da caixa lá no disco da embreagem. Daí tivemos que tirar tudo de novo, até ele ajudou, ele, a namorada dele, hoje de manhã. Daí levou a torneira, tirou o pedaço, agora ficou legal, né? Tá batendo arranque certinho. Daí também tava tomando um pau aqui no alternador, no fim do alternador tive que botar um aterramento por fora aqui, uma enjambração, né? Falta polir aqui também agora. Porque é isolado, essa parte de baixo aqui eu não tinha visto que era isolado, não tem aterramento. Daí não estava ligando a luz lá dentro do alternador que eu fiz uma gambiarra lá. Daí ele levou o torneiro, só que eu não ia mexer mais nela hoje. Mas estava já preocupado, já estava ansioso, já prometei também esse motor no lugar, daí agora de tarde eu vim pra cá e a Luísa me ajudou, minha sobrinha. Eu acabei colocando aqui de volta no lugar para fazer uma surpresa para ele, porque ele não deu hora de pegar isso aqui. Agora vamos bater arranque lá para ver. Agora tá há um tempo já. Não vou deixar muito tempo ligado, porque ela pegou mais combustível que estava na cuba aqui. Está sem a polir aqui para trocar onde está o lubrificante aqui, né? O óleo 2 tempos que está aqui, ó. Só que esse óleo que eu botei ali já é um óleo 2 tempos já. Por isso que eu fiz pegar. Já é uma gasolina com óleo 2 tempos já. Botei um pouquinho ali. Só que está na mangueira, no caso, na cuba aqui. Mas tá pegando já, tá tranquilo. Feito, galera. Gostou do vídeo aí? Deixa um curtir aí, compartilha, comenta. Ajuda o canal a crescer. Quem não é inscrito também lá no canal da Segredos da Oficina no YouTube, também se inscreve lá, curte o vídeo lá, os vídeos lá também ajudam nós a crescer. Eu também tenho um canal de pesca, se tu gosta de pesca também, Traíra é Movimento. E o meu irmão tem a página dele no Facebook, Turboiscas, né? Que ele fabrica isca artificial. Quem quiser também dar uma ajuda lá, valeu, hein?